O vídeo de hoje ele é muito, mas muito diferente que o normal. Basicamente, os inscritos do meu Discord criaram um mapa pra gente fazer uma competição. E essa competição agora tem o nome de A Prova. Opa, povinho cabuloso, aqui em Falden Gozo. No vídeo de hoje a gente tá aqui com o primeiro episódio de A Prova de Tudo. Basicamente, essa série é uma nova série do canal e eu espero que vocês gostem. E vai funcionar da seguinte forma. São 3 minigames e a gente vai ter alguns participantes. Em cada minigame a gente vai ter um último colocado. E esse último colocado vai ser eliminado. Os primeiros colocados vão estar passando e chegando na final. E é óbvio que o primeiro colocado dessa vez vai estar recebendo a skin do Mutano. Porque o Mutano vai estar chegando na loja de itens hoje. Nossa, mano, eu gostei pra caramba disso aí. Então já vai deixando o seu like, se inscreve no canal caso não seja inscrito. E é óbvio, né? Apoia o código Dengoso na loja. Porque se você é um cabuloso, você apoia o código Dengoso. Escreve o código Dengoso, clique em aceitar e compra o Mutano porque ele vai chegar na loja. E é uma skin maravilhosa. Da última vez eu deixei o código da revista do Batman nos comentários. Então hoje... Hoje presta muita atenção porque ele vai estar no meio do vídeo, beleza? Trolei uma rapaziada, cara. Trolei uma rapaziada mesmo. Mas então agora vem comigo e bora pro vídeo. Lembrando que o Discord tá na descrição, tá? Estamos aqui com todos os nossos participantes. Lucas BR, Raio, Eric, Arthur, Batimão, Comedor de Carro e eu, Felipe, tamo junto, mano. Vocês estão prontos pra hoje? Eu tô. Bom, basicamente eles vão ter uma missão que vai ser meio que a prova. A prova vai ter 3 etapas no total. Essa daqui é a primeira. Basicamente, o participante que chegar por último, ele vai ser eliminado. E o que vencer a terceira etapa, que é a última, vai ser o grande vencedor. Mas então, a primeira missão é a seguinte. Vocês 7 vão ter que me trazer 3 bananas. O último a me trazer as bananas vai ser o eliminado. Calma lá, calma lá, calma lá. E vocês podem começar em 3, 2, 1. Pode ir, rapaziada. Só corre, só vai, mano. Eita, ousado. O Raio é muito ousado. Mas bom, basicamente a gente tá falando das bananas, porque o prêmio é a skin do Mutano. E pra você que não sabe, a skin do Mutano também tem o poder de virar um macaco. E o que o macaco mais gosta é banana. Ó, quem encontrar aí pode liberar o microfone pra falar que encontrou, hein. A gente consegue ver que o Lucas tá perto ali do Comedor de Carro. O Raio tá um pouquinho mais sozinho, mas não tem problema. Dá pra ver, nossa, o Arthur tá lá longe, moleque. Nem sei o que ele tá fazendo lá tão longe. Batimão tá correndo aqui embaixo. Ó, o Eric tá ali também perto de uma parte. Só que eu já vou falar uma dica aqui pra vocês, mano. De começo, né? O local que com certeza tem banana e ninguém foi. É lá em colheita. Por algum acaso, ninguém foi pra colheita, cara. Não sei por quê. Talvez é porque a colheita é um pouquinho longe, né? Talvez tenha alguma maneira de encontrar banana. E uma coisa também muito legal. Eu coloquei pra quando a pessoa foi eliminada, ela dropar os itens. Então ninguém vai poder ressurgir e cair aqui em cima espertão, tá ligado? O cara vai ter que ser muito rápido e vai ter que ser o primeiro a trazer as bananas aqui. Só que o Raio já foi inteligente, mané. O Raio já foi muito inteligente. Gente, mano, porque ele não ressurgiu pra levar a banana, mas sim ressurgiu pra ir até a banana. Caraca, lá, todo mundo ressurgindo agora. Nossa, isso aí foi um QI totalmente positivo, né? Eu não imaginava isso, de verdade. Bom, o Raio tá chegando no pomar. Mano, pomar é muito bom, Raio. Só que ali em colheita eu tenho certeza que tem banana. Ô, Raio, você encontrou alguma aí? Tô com 2 aqui no inventário, eu já sei onde é que tem mais 2, hein? Caramba, moleque. Será, mano? Será que o Raio ele vai ser o grande? Ó, tô vendo que o Batman chegou em colheita. Eu acho que ele não encontrou o local secreto. Me diz aí, Batman, já conseguiu? Não achei nenhum ainda. Poxa, você tá muito perto, você tá muito quente. E bom, dando uma olhada, o Arthur ele foi parar muito longe, cara. Mas muito longe mesmo, o Arthur tá longeaço. Que isso, cara? Por que a galera foi procurar tão longe assim? Eu achei aqui, mas não tem banana, tem só milho e maçã. Que isso, só tem milho e maçã? Pelo amor de Deus, Batimão. Tem um armazém aí em colheita, cara. Um armazém cheio de banana, maçã e tudo. Banana não tem não, só tem maçã e milho. Então eu achei que era errado, hein? Achei errado aqui o negócio. Dengoso, na nova atualização aí que veio, agora não tem mais como coletar banana de chão e etc. Só de caixinha. Ah, então tá, beleza. Vamos fazer o seguinte então. Já que a gente tem essa informação, que eu achei que era possível, né? A gente vai fazer o quê? Só pode pegar uma banana. Você vai ter que trazer uma banana pra cá. E eu falo isso não é nem porque alguém tem mais, alguém tem menos, ou pode reiniciar. Se a pessoa tem uma banana, só vir na direção. O Comedor de Carro tinha falado que tinha encontrado 6 bananas, só que ele não conseguia pegar por conta dessa atualização. Então eu acho que seria legal por conta disso, né, a gente mudar a regra. Meu Deus, achei que ele ia morrer, cara. Se ele morre e alguém pega... Meu Deus do céu, cara. Mas beleza, dropa aí a banana, aí, dropa Dengoso. Aí. Eu não trouxe só uma, eu trouxe 4 aí, ó. Ai, rapaziada, tá precisando, então eu trouxe 4.
Mas não tem três problema pessoas não, aí mano. Que quiser aí. É, aí, só que tá na minha mão, né? Então quer dizer que não vale mais essas bananas aqui. Se bem que, ó, jogar essas bananas aqui pra longe, ó. Joguei as bananas pra longe. Vai que a pessoa acaba pegando, né? Mas, ó, vamos ver aqui agora. O comedor de carro tá vindo, mas eu acho que também tem mais gente vindo. O Arthur tá chegando. O Arthur trouxe aqui. Fala aí, Arthur. Mano, eu fui do outro lado do mapa pra pegar uma banana. Ah, que você conseguiu uma banana, cara. Beleza, beleza. Duas. Ah, tá. Beleza, então. Meu Deus do céu. Ó, o comedor de carro também trouxe aqui banana pra gente. Beleza, então. A gente consegue ver que agora faltam três. A gente tem o Felipe, que tá chegando de carro. Temos o Batimão, que tá nascendo por ali. Eu vou jogar umas bananas pra cima, mano. Mas pelo visto, ó, o Batimão tá chegando. Será que ele tá chegando porque ele conseguiu? Se ele pegar a tirolesa ali, é porque ele conseguiu. E eu acho que sim. Eu acho que sim, hein. Batimão conseguiu. Felipe conseguiu aqui, ó. Felipe já lançou a braba. Batimão conseguiu também? Conseguiu, moleque. Mano, ainda falta o Eric e o Lucas, mas o Lucas, ele já tá chegando aqui. E vamos ver se ele... Ataque sucesso. Ele tá procurando ainda? Eu tô achando que ele tá procurando ainda, cara. Nossa! Moleque, eu achei, cara. Muito que ele tinha encontrado a banana. Vou até jogar mais algumas bananas daqui de cima. Vai que alguém, né, tenha sorte, um dos dois. Olha só que o Eric tá chegando aqui com banana. Também não. Eu acho que o Eric não tem banana não, mano. Ó, o Lucas, ele tá andando, cara. E ó, uma coisa que dá pra ver. A gente tem a marcação, mas não tem a marcação ali da banana não. Porque quem tá na minha equipe é o Batimão, o Arthur e o Raio. Eles sabem onde eu joguei as bananas aqui. Só que o Eric e o Lucas, eles não sabem, estão procurando as bananas aqui no redor. Quem encontrar primeiro vai ser o cara que vai... não ser eliminado, né? Eu tô achando... Nossa, eu tô achando que o Eric vai encontrar uma, hein? Eric tá vindo, hein? O Eric tá vindo? Achei! Meu Deus! Vamos ver, então. Pelo visto, realmente, cara, quem foi eliminado dessa vez foi o Lucas, porque o Eric acabou de chegar aqui com a banana. Moleque, que isso, cara? Então significa agora que todos vocês que estão aqui em cima avançaram para a próxima fase, que é um minigame no modo criativo com uma coisa muito legal que chegou na última atualização. Rapaziada, basicamente aqui a gente tem uma ilha. Óbvio que essa ilha, ela tem muita água em volta, por isso a gente vai estar utilizando a nova prancha que chegou no modo criativo. Junto com ela, a gente vai ter também o canhão de mão. Basicamente vai ser uma arena aonde a galera vai ter que utilizar a prancha e o canhão de mão para eliminar os outros jogadores. O primeiro a ser eliminado basicamente está fora da competição. E os outros cinco que avançarem vão estar indo em direção à final. E aí, na final, amigo, quero ver como é que vai ser. Mas, bom, rapaziada, vamos começar isso daqui. Tomem cuidado, tá? Porque essa prancha aqui é muito perigosa. Perigoso que eu digo bugado, né? Vocês sabem. Tô tentando dar uns daninhos ali, ó. Tem gente tentando me... Ah, não. Tem gente tentando me atirar. Olha aqui. Pra mim, eu vou pra final de qualquer jeito, né? Ó, dei 75 aqui em uma. Ainda ninguém foi eliminado. Ainda ninguém foi eliminado. Eita, levou um. E o Eric foi eliminado pelo comedor de carro, cara. Mentira. Acho que é o F Eric, hein. Caramba, mano. Agora os caras estão mirando em mim. Faz isso não, rapaziada. Não acerta eu não, mano. Sai, comedor de carro. Ai. Quê? O quê? Tá bom. Eu não sei o que aconteceu, mas essa prancha aqui é um pouquinho bugada mesmo, hein. O comedor de carro saiu da prancha. Perdeu a prancha dele, não sei o que aconteceu. Só que agora ele é um alvo fácil, foi eliminado. Nossa senhora. Agora o Arthur foi eliminado pelo Batimão. E a gente tem aqui o Batimão. Contra quem? Contra quem? O Raio? Não sei quem é, mano. O maluco tá com uma skin tryhard. E nossa, o Batimão deu uma no Felipe. Mas a gente consegue ver aqui agora na tabela. E o primeiro a ser eliminado, mano, com 40 segundos foi o Eric. Então agora a gente vai pra grande final, que vai ser um Death Run cheio de banana. Só do macaco, caco, caco. Basicamente agora a gente tá aqui, ó, com o Death Run. A gente consegue ver o comedor de carro, o Arthur, todo mundo aqui testou. Basicamente quem pisar aqui, ó, na plataforma de ouro primeiro, vai receber a skin do Mutano. E só pra te avisar, foram eles mesmos que criaram essa ilha pra mim, mano. Então caso você queira jogar ela, né, tá aí embaixo na descrição. Eles criaram a ilha maneirona pra gente conseguir fazer, né, essa parada do Mutano. Então muito obrigado aí geral, rapaziada, desde já. O Lucas, todo mundo que participou, tá ligado? Teve uma mãozinha. Lembrando que eles são no meu Discord e o link tá na descrição, tá bom? Mas bom, acredito que tá geral preparado pro Death Run, né? Já foram e voltaram. Então agora a gente vai colocar pra iniciar e vai ser a que vai valer a skin do Mutano. 3, 2, 1 e...
Começou, moleque, ó. Os garotos estão começando ali. Vamos ver quem é que vai ser o primeiro. O Batmão tá na frente. A gente consegue ver, ó, que o Batmão tá bem tranquilo. Logo atrás dele tem o Raio e logo atrás o Arthur, mano. Eles estão fazendo os pulos ali sem muita dificuldade. O Batmão tá mandando super bem, cara. Meu Deus. E ele errou. O Batmão errou o pulo. O Raio errou o pulo. Meu Deus, o Raio conseguiu se safar, moleque. E o Arthur tá logo atrás. Nossa, o Batmão, ele errou o pulo. Meu Deus do céu, que pulo foi esse que o Batmão errou? Eu acho que ele desesperou e acabou errando. Mas eu acho que quem chegou na frente, dá pra ver aqui, que foi o Raio. Vamos ver quem ficou em segundo. Foi o Arthur. Em terceiro, quem será que vai ficar, mano? O Batmão tá voltando, ele tava na frente e infelizmente ele caiu, cara. Tadinho dele. Nossa, agora eu fiquei com muita dó. Mas Batmão... Tamo lá, certinho, ficou em terceiro. Logo lá atrás a gente tem o comedor de carro. O comedor de carro tá vindo, mano. Confio no comedor de carro. Olha só, só vamos. E agora o comedor de carro chegou, beleza. E por último, mano, mas não menos importante, o Felipe, ele tá tentando. Essa é a parte mais importante, é que ele tá tentando, mano. Vai, Felipe, eu confio em você, mano. Aí, ó, Felipe conseguiu passar ali. Tamo tranquilo. Eu confio demais em você, Felipe. Vai, Felipe. Boa, Felipe, monstro. Só vai, mano, só vai. Tá indo, beleza. E agora ele chegou. Mas a gente consegue ver aqui então, mano, que quem venceu a skin do Mutano, que vai estar chegando hoje na loja de itens. Não esquece de apoiar o código Dengoso. É o Raio. Então, Raio, meus parabéns, mano. Vamos fazer uma entrevista aqui, Raio. Tem alguma coisa a falar? Tenho a dizer aí que, infelizmente, aí não deu pros outros companheiros aí. Death Run tava difícil, vou admitir. Só que aí eu levei a melhor, né? É isso, mano. Mas, rapaziada, o vídeo vai terminando por aqui. Não esquece de apoiar o código Dengoso. Deixa o like. Até a próxima, então. Valeu, falou e tchau.